foi, garota? Nada, não, nada. Não é o que eu tô pensando, é? Você fez xixi? Não, acho que não. Que xixi? A bolsa estourou. Como é que eu faço um parto dentro do vagão do metrô parado no meio do túnel? O bebê tá saindo! Nasceu! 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 Must finish the article. Okay, but I have to go to my friends. Sorry, must send it to me today. Depois daqui é só passar no RH pra dar baixa na sua carteira. Tô demitida? A gente vai ter que terminar. Terminar o quê? O namoro. Olha isso! Olha esse vestido! Ela nunca me aceitou como eu sou. Oi, Samantha. A última vez que a gente conversou foi há 3 anos, 6 meses e 2 dias, no grupo das Fire. A gente se afastou, né?